Pessoal, bom dia. Gente, eu vou mostrar para vocês agora como que tá a minha horta. 25 dias depois de ter começado e 4 dias após uma tempestade. Há 4 dias atrás nós tivemos uma tempestade fortíssima aqui, uma ventania, chuva de granizo. Até que não estragou muito as plantas, não. O que estragou mais foi os milhos. Foi o que mais sofreu. Ó, as abóboras estão começando a desenvolver. E até que não sofreram tanto não, mas ela se recupera. Agora o milho eu já não sei, porque o milho ficou bem judiado mesmo. As folhas, né, caíram, tombaram pro lado. Mas deixa aí, se não for para frente, pelo menos serve de cobertura aí para as plantas, tá? Então as plantas desse lado aqui foi o que mais sofreram. Aqui, ó, tem as mudas de banana que eu coloquei. Também não sofreram, porque estava recém-plantado, ó. Estão até abrindo folha. Desse lado aqui, as abóboras estão bem bonitas, ó. Essa carrinhola aqui encheu de água, eu vou estar despejando para não juntar dengue. Aqui, ó, tem as melancias que já tá soltando florzinha, ó. Também não sofreram. Foi mais o milho mesmo, como eu disse. Agora aqui, ó, eu vou estar mostrando para vocês aquele primeiro canteiro de batata que eu plantei. Ó, as batatas estão se desenvolvendo. Tem dois pés de melancia aqui no meio e um pé de pepino. Tá desenvolvendo normal isso daqui. Essa couve aqui, ó, essa couve roxa aqui, não sofreu. O alface também não, ó, o alface tá quase na hora de colher, ó. Gente, olha que essa horta tá sendo guerreira, porque eu venho aqui uma vez por semana jogar água. Aqui, os pés de couve sofreram um pouco, porque eles tombaram. Até coloquei um pauzinho, depois eu vou firmar eles, para poder estar segurando. Aqui, ó, nossa couve tá bem bonita, já colhi dela. Tem alguns pés de alface aqui também, melancia. Aqui pimentões que estão dando flores. Ó, a couve, só que a couve, gente, hoje eu cheguei aqui, eu vi que ela tá com... tem dois pés que tá com pulgão. Mais tarde eu vou vir aqui bater um fungicida. Fazer um detergente com vinagre e passar nelas. E aqui para trás, aqui no canto aqui, né, tem a cebolinha, que tá desenvolvendo até bem. Aqui tem mais batata doce que eu plantei nesse canteiro. Tá desenvolvendo bem. Esse canteiro aqui eu plantei na segunda-feira, hoje é sábado. Eu plantei alho, uns dentes de alho, aquele alho que eu filmei, né? Que é aquele alho que o moço me deu a semente. Plantei também esse repolho e essa beterraba que quase morreu por causa do sol quente da terça. E essa parte de trás aqui, ó, eu plantei tudo cenoura, que ainda não germinou. Então tá aí, minha horta tá indo, né? Devagar, mas tá indo.